Nós somos a Killing Surfers. Ah, que massa. Você é bebê. Caralho. Atmosférico. Ops. Olha aí. A massa, hoje o sol tá do caralho. Muito massa. Yeah.
Dia 15 de janeiro, pela Crooked Records e pela Lovely Noise Records. We'll be right back.
Valeu. Pulou uma música, na verdade essa era pra ser a segunda. Trocando, né? Na verdade. É isso mesmo. Thank you.
Yeah.
Vai chamar uma figura agora, um ícone, uma mala. Um senhor de idade. Depois daqui tem festa na casa do Sebastião. Todo mundo tá convidado. É sério. Só levar uma caixinha de cerveja. Só bebe, pai. Boa noite. Boa noite, Ana Ivana. Valeu, Mari. Isso é mais. Killer Surfers, Feat Survive.
A gente vai tocar a última agora. Melhorou mais a minha voz. A gente vai tocar agora. Ela se chama Medications. Ela tá no EP, né? Quero a última faixa. Spotify, procura lá, quem é certo. Google, bota quem é certo e vai lá. Yeah.